Promete essa luta aí. Dois grandes atletas aqui em cima hoje. Ele é lutador de Muay Thai. Tem um cartel de uma luta e uma derrota. 1,80m, pesando 75 quilos. Na cidade de Capão da Canoa. Da equipe Beirute, Marcos Borges. O seu oponente, corner vermelho. Ele é lutador de Muay Thai. Tem um cartel de 4 lutas, 3 vitórias, apenas uma derrota. Campeão do Mixjack Brasil e o Pride Fight, medido 1,80m, pesando 75 quilos, da cidade de Cachoeira do Sul, da equipe Gobaiti.
Isso.